também vim brincar com vocês, pessoal, aqui no vídeo. Olha que legal. Gente, o tio Bruno tá com muita saudade de vocês. Vocês não têm ideia. O tio Bruno tá com vontade de dar um abração apertador a vocês. Pra gente brincar. Eu quero que vocês, isso tudo logo passe pra gente brincar aqui na escola, pra gente jogar muita bola, pra gente correr no parque, pra gente brincar na quadra, brincar com as bolas, fazer cesta. Tá bom? Gente, mas o tio Bruno vai estar vindo uma vez por semana para a gente brincar, tá bom? Uma vez na semana o tio Bruno vai estar aqui no vídeo para a gente brincar muito, muito, tá certo? Pois antes da gente brincar, gente, o tio Bruno tem um aviso para dar para vocês. Vocês vão pedir para o papai e para a mamãe ajudarem vocês nas brincadeiras, tá bom? E outra coisa, pede para eles também fazerem um vídeo de vocês brincando com o tio Bruno, pra estar marcando a escola lá no Instagram, tá bom? Pra ir pro tio Bruno ver como é que vocês estão fazendo em casa, está muito divertido em casa, você, os seus pais, né? Brincando, todo mundo junto, na maior alegria, gente. Olha que legal, tá bom? Gente, mas vamos brincar? Mas antes a gente precisa fazer o alongamento e o aquecimento, tá bom? Pois vamos começar? Vamos lá! Pois vamos fazer o alongamento, né, pessoal? Lembra da casinha? Faz a casinha e da casa. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora joga a cabeça para trás, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Deixa lá na frente. Joga a padaria para trás. Lembra da padaria? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza, pessoal? Mão no quadril, abre um pouquinho a perna, ó. Joga agora tudo pra frente, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza? Abre a perna grandona, ó. Não é a perna da vovozinha, lembra? Não é. Ó, perna grandão, beleza? Abriu, tocou no chão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza? Pessoal, abre e fecha agora, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Corre no sensação do lugar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Saltando sem sair do lugar agora, senão vai cair, ó. Bom, aí de batata. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza, pessoal? Vamos para a nossa primeira atividade? Vamos lá! Pessoal, para essa atividade aqui a gente vai precisar de uma fita, aquelas pelotinhas que a gente já conhece, tá? A gente vai precisar de uma linha reta, como essa linha verde que já tem nessa sala. Essa sala que vocês já conhecem, tá certo? A gente vai usar essa, beleza? Gente, agora a gente vai começar a atividade. Como começa a atividade? Vocês lembram daquela música Escravo de Jó? Escravo de Jó, jogava caixa. Lembra? A gente vai fazer ela em cima dessa linha. Mas preste atenção, gente. Tudo que a música disser, a gente vai ter que fazer. Vamos começar? Vamos lá. Ó. Escravos de Jó jogavam caixinha. Tinha como deixa ficar. Guerreiros com guerreiros fazem zigue-zigue-zá. Guerreiros com guerreiros fazem zigue-zigue-zá. De novo! Escravos de Jó jogavam caixinha. Tira, põe, deixa ficar. Guerreiros com guerreiros fazem zigue-zigue-zá. Guerreiros com guerreiros fazem zigue-zigue-zá. Beleza? Pra ver pelo menos duas vezes.
começa com aquela música, quando acaba a gente lembra? Aí depois que a gente vai fazer da estátua. O tio vai fazer uma estátua aqui, depois a gente vai ver quem conseguiu aí ganhar do tio em casa. Tá bom? Beleza? Vamos começar. Atenção! Mão na cabeça, mão na cintura, um pé na frente, o outro atrás. Agora ninguém pode se mexer. Estátua. De novo, vamos lá. Mão na cabeça, mão na cintura, um pé na frente, o outro atrás. Agora ninguém pode se mexer. Estátua. Beleza, gente. Gente, o tio vai ver quem conseguiu mais tempo ficar na estátua, tá bom? Se vocês ganharam o tio ou não, isso vai depender do vídeo que vocês pedirem pro papai e pra mamãe mandarem. Na verdade, postarem no Instagram e marcarem a escola que o tio tá vendo, tá bom? E, gente, essa foi a atividade de hoje, tá? Eu quero ver como é que vocês fizeram essa atividade em casa. Então, peça pro papai, peça pra mamãe gravar vocês fazendo com o tio Bruno e marcar o Instagram da escola pro tio Bruno ver como vocês fizeram. Eu tenho certeza que vocês acertaram tudo, que vocês são profissionais. Eu tenho certeza. Bom, gente, na semana que vem o Tio Bruno vai trazer mais um vídeo de mais uma brincadeira pra gente brincar, tá bom? Não esquece de pedir pro papai e pra mamãe sempre ajudar vocês nas brincadeiras, tá bom? Porque às vezes tem coisas que vocês não ainda conseguem fazer, mas o papai e a mamãe ajudam, tá bom? Gente, até semana que vem. Tchau!